de Campina Grande. E aqui mando o meu abraço para a nossa secretária de Desenvolvimento Econômico, Catarina Brasil. Aqui eu mando um abraço para toda a equipe da Coordenadoria de Turismo lá de Campina Grande, que está junto aqui. É o nosso amigo Pachata, é o nosso amigo Cléber, é o nosso amigo Pipe José Vende lá de Campina Grande. Todo mundo aqui para fazer quadrilha. Essa que vocês estão vendo aí é a quadrilha Muleta Sem Vergonha, uma parte de sua equipe. Olha a cestinha de flor que preparou. Prepara uma cestinha de flor. Isso. Aê. Olha a flor. Olha a cintura, cintura de tira, cintura de menina. Só vive suspirando, sonhando acordada. O pai leva o doutor, a filha do encanto. Não come, não estuda, não dorme, não quer nada. Ela só pensa em namorar. Ela só